Estamos aqui na TV Latinha recebendo o professor Joabes Figueiredo. E o professor Joabes faz parte da chapa da professora doutora Carla Liane. É um processo de democratização da universidade que envolve estudantes, funcionários e professores, é que a UNEB promove o seu processo democrático. Professor, é um prazer estar recebendo na TV Latinha. Fale um pouco do processo eleitoral e como é que está realmente a perspectiva das eleições no dia 3 de outubro. Olá, companheiro Latinha. Olá, comunidade Guanambi região, principalmente a cidade de Caetité e Brumado. Estamos aqui hoje para apresentar a nossa proposta para a nossa universidade nesse processo eleitoral, que irá acontecer dia 3 de outubro, na chapa com a nossa querida professora Carla Liane, representando uma nova perspectiva de gestão para a nossa universidade. Isso é importante frisar, porque nossa universidade tem que avançar muito nos próximos 4 anos e representamos uma nova forma de pensar a universidade, principalmente aqui no sudoeste da Bahia, pensando uma inclusão, pensando um espaço mais acolhedor para os estudantes da nossa micro-região e também uma universidade participativa nos processos democráticos de gestão da nossa universidade. Professor, me fale um pouco sobre a questão mais local. Como é que está a perspectiva, vocês, em termos de proposta, vocês têm perspectiva de defender novos cursos para essa região, particularmente a região de Guanambi, Caetité e Brumado, que são regiões hoje que estão muito relacionadas com a questão da mineração, uhum, e relacionadas também com a questão de energia eólica e solar, que é uma nova vertente que está tendo aqui na região. Vocês têm alguma proposta, assim, de já pensada? É claro que isso vai ser um planejamento, sim, futuro. Olha, veja só, Latinha, nós temos, sim, pensamento para novos cursos para a região. Mas tão importante como pensar novos cursos também é fortalecer os cursos atuais. Nós temos visitado todos os departamentos da região, percebemos que vários cursos, a exemplo direito em Brumado, a exemplo aqui também em Guanambi, curso de enfermagem, curso de pedagogia, a escuta é de novos professores, material bibliográfico, referencial que temos que ampliar, laboratórios e também em Caetité também. Uma demanda muito forte também, inclusive o pessoal de letras de Brumado tem muito demandado a gente, é a questão da pós-graduação, mestrados para a região, mestrado pensando também no nosso corpo técnico, nosso corpo discente que está se formando. Então, nosso objetivo é avançar para novas graduações, concordo com você, temos que pensar essa nova perspectiva da região, da energia eólica, energias renováveis, e também pensar fortalecer os cursos atuais. Nós entendemos que ainda há muito a se fazer nos cursos atuais, principalmente cursos que demandam hoje um espaço melhor no mundo do trabalho. É, inclusive, aqui no nosso campus, nós temos aqui o curso de administração, o curso de enfermagem, de pedagogia e também de educação física. E nesse sentido, quer dizer, uma proposta com o pé no chão, no objetivo de consolidar o que está aí, a qualidade do ensino. Exatamente. Avançar na pesquisa e extensão e, acima de tudo, na qualidade da universidade, mas também já pensando no próprio processo de ampliação. Exatamente. Pensando principalmente em fortalecer com um corpo docente, nós percebemos que é uma demanda muito grande por mais professores aqui nesses cursos atuais, entendendo também um acervo bibliográfico ser ampliado, ampliar também a demanda estudantil para novas comunidades. Temos uma comunidade desejosa de construir uma nova universidade e, principalmente, Latinha, nós temos um grupo estudantil hoje que quer se inserir melhor na universidade, com um acolhimento, uma assistência e permanência. Então, temos que avançar com o restaurante universitário, temos que avançar com a perspectiva de inclusão, proposta como creche. Nós estamos dialogando com o nosso corpo unebiano, nossa comunidade acadêmica, para construir uma universidade mais inclusiva, participativa e, principalmente, em que todo estudante seja contemplado em debater a universidade e, principalmente, para avançar o nosso território baiano nessa região. Eu queria, só para a gente encerrar, faça um chamamento final aí, pedindo voto aí para os estudantes, professores e funcionários, que é muito importante, principalmente no campus de Guanambi, Caetité e Brumado, que é daqui da região. Latinha, mais do que pedir voto, eu quero pedir o apoio da comunidade de Guanambi, Caetité e Brumado para transformar essa universidade. Quero que ninguém faz nada sozinho. Temos que construir a universidade com Carla Liane, reitora, Joabson Figueiredo, a universidade com a nossa cara, uma universidade inclusiva, participativa, e que podemos construir uma universidade que todos se sintam incluídos e incluídas, uma universidade que busca transformar o nosso sudoeste a partir de conhecimento, a partir do renovar, e principalmente contando com vocês para construir a universidade que nós queremos no século XXI.